E agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Fique agora com o estudo do livro Agenda Cristã. Produção e apresentação, Berenice Lima e Deusa Nogueira. Meus irmãos queridos da Rádio de Janeiro, estamos nós entrando no 10º capítulo dessa obra Agenda Cristã, que é de André Luiz, psicografada por Francisco Cândido Xavier, que particularmente me é muito útil. E deixa eu dizer para os irmãos por quê. Eu me preocupo muito com a questão da coerência entre aquilo que eu leio, aquilo até que eu falo, né? Porque eles trabalham na divulgação doutrinária e o comportamento. O meu comportamento pessoal. Isso aí é eu falando de mim. E é claro, eu sei que eu sou imperfeita. Isso aí eu tenho certeza, porque quando eu leio a escala espírita ali, eu me identifico. Mas eu sei do esforço que a gente tem que fazer e até pelo profundo respeito que a gente tem ao trabalho de Kardec. Não é um trabalho assim muito grande para que tivéssemos a doutrina espírita em mãos. E aí eu fico pensando assim, a gente não tem a questão do louvor, tal qual os amigos adeptos das letras protestantes têm, não é? Então a gente não tem a idolatria, mas a gente tem gratidão. Muita gratidão, porque se a nossa vida hoje é o que é, com um tantinho de equilíbrio já possível, que nos traz alegria, que nos traz assim, bom ânimo, que faz com que diante das dificuldades maiores nós nos mantenhamos de pé, nós devemos à doutrina espírita. Nós devemos ao trabalho dessa espiritualidade, dos espíritos do Senhor, que encontram em Kardec aquele companheiro que vai assim codificar, vai trabalhar para o bem da humanidade. E qual é a forma que a gente tem de expressar essa gratidão? É o comportamento, a mudança. Só, queridos, que não dá para passar de imperfeito para bom espírito no estalar de dedo. Não é assim que acontece. E aí nós temos pequenos detalhes no nosso comportamento que já podemos começar a trabalhar. É isso. Tem um grande projeto, que é ser um bom espírito. Mas até chegar lá, tem pequeninos trabalhos, tem pequeninas situações que a gente já pode ir trabalhando para fortalecer o bem em nós. E é nisso que eu sou grata, André Luiz. E é nisso que eu sou grata a essas orientações da Agenda Cristã. São coisas pequeninas e simples, mas que vão fazendo o diferencial no nosso dia a dia, até atingirmos a esse grande projeto do homem de bem integral, não é? Que é aquele que cumpre a lei de justiça, amor e caridade em sua maior pureza, que é o grande projeto de todos nós, mas a gente vai caminhando dentro das possibilidades, naquilo que a gente já consegue fazer. E eu creio, né, na minha leitura, que André Luiz ele vai acenando nesse bloco de possibilidades. Então aqui ele está falando dos momentos graves, e quem de nós não passa por momentos graves? Então ele, é o capítulo 10, use calma. A vida pode ser um bom estado de luta, mas o estado de guerra nunca será uma vida boa. Olha só. E aí, quando a gente fala em estado de guerra, você, mas eu não ando guerreando com ninguém. Mas, às vezes, a gente vive numa ansiedade, numa expectativa, numa questão que eu quero fazer tudo, eu quero realizar tudo, e é no meu tempo, na minha hora, e tudo isso que eu acabo vivendo esse estado de guerra. E o que, que é o estado de guerra? É aquela desolação, é aquela desorganização, né? As coisas saem do lugar.
Já percebemos que é assim? As coisas saem do lugar. Porque aí, se aonde eu moro foi bombardeado, eu vou para uma escola, eu vou para um outro local, eu fujo dali para ir para uma outra cidade carregando algumas coisas. Essa situação que é desconfortável, não é uma vida boa. E vamos perceber se no nosso dia a dia a gente está vivendo um estado de paz ou um estado de guerra. Embora aconteçam muitas situações na nossa vida, que é o que ele vai falando aqui. Mas é possível manter um estado de paz, de serenidade, mesmo nessas situações? É isso que o texto vai nos trazer. Aí ele coloca, não delibere apressadamente. As circunstâncias, filha dos desígnios superiores, modifica-nos a experiência de minuto a minuto. E nós temos aquela história muito conhecida daquele industrial do setor de Casimiras, que com a queda do dólar, ele viu que não ia dar, né? Que não ia dar, queria entrar na falência, era uma coisa muito séria. E aí ele, não aguentando esse futuro que ele estava acenando, que ele estava vendo, né, que ele estava vislumbrando, ele faz o que? Ele se suicida. Se suicida, tudo isso. Aí passa um tempo lá nas agruras, nas aperturas do suicida, até que chega um momento que ele vem, ele surge. E aí, quando ele surge, quando ele desperta, né, e já numa condição mais um pouco, um tanto refeita, ele vem ver. E aí ele chega, ele quer ver a família, porque ele reconhece o que o suicídio causou de desorganização, de dor para a família, né? Que ele, na verdade, ele se considerou um covarde de deixar a família naquele estado, a consideração dele. Ele vem ver a família. E quando ele chega em casa, ele vê a casa bem montada, tudo bem montado, né? Uma casa mesmo da classe média alta ou da classe alta, tudo muito bonito, tudo muito bem, com jarros ornamentados, tudo muito bem. Vê a esposa e os filhos também bem, tudo caminhando bem. E aí ele vai à fábrica lá de Casimira. E quando ele vê que a fábrica está em plena produção, tudo bem, ele procura saber o que aconteceu. E ele tem a grande surpresa ao ser notificado, né, que em 5 dias o dólar subiu e as exportações começaram a movimentar, todo mundo começou a importar Casimira, e foi uma produção tão grande, que o patrimônio dele subiu em não sei quantas vezes. Então, olha só, em 5 dias, a precipitação dele fez, né, com que ele... Não, primeiro, né? Ele cometeu um crime, né? Que é tirar a própria vida, uma situação difícil. E não se permitiu até usufruir todo o lucro, todo o conforto que o seu trabalho havia plantado. Olha a precipitação. E quantas vezes ele se precipita com tantas situações? Aí a gente destrói a família, abandona o trabalho, abandona a casa espírita, abandona o setor que estava lá, né? Abandona o amigo. E aí, dali a minutos, o quadro já aparece diferenciado. Então, vamos ter um pouco de calma nas nossas decisões. Vamos pensar antes. A gente pode estar em luta, mas a gente não está em guerra. Vamos trabalhar com calma. Vamos ter a calma. E aí ele continua. Evite lágrimas inoportunas. O pranto pode complicar os enigmas ao invés de resolvê-los. Porque a gente pode fazer dramas. A gente pode entrar na vitimização. E aí a gente, ao invés de resolver o problema, a gente complica mais.
Porque aí a criatura não sabe se vai enxugar a lágrima ou se vai dar uma ajuda. E muitas vezes, até chorando, fica tão difícil de falar, né, que o outro nem entende por que é que a gente está chorando. E às vezes a gente fica tão envolvido nas lágrimas que a gente até esqueceu por que está chorando. Aí ele continua. Se você errou desastradamente, não se precipite no desespero. O reerguimento é a melhor medida para aquele que cai. Olha, gente, porque errar, a gente erra mesmo. Se arrepende, se arrepende. Ainda mais quando se tem uma doutrina, a gente vai tendo uma noção exata das bobagens que a gente faz, né? Ih, perdi tempo. Ih, poderia ter trabalhado. Ih, perdi a oportunidade. Falei o que não devia. Tudo isso passa pela nossa vida de quem está aprendendo. Mas quando eu detectar o erro, a falha, gente, que eu procure um meio de sair daquilo através da ação oposta, através do trabalho, através do cultivo da boa palavra, através do aprendizado, através da busca do equilíbrio, porque o estado normal é o equilíbrio, que eu busque ajuda. Com certeza eu vou ser ajudada a estar bem. Porque se eu me precipitar no desespero, eu vou entrar em outros erros. Porque desespero é assim, né? Eu entro no desequilíbrio, e desequilíbrio chama desequilíbrio, daqui a pouco, ao invés de um erro só, eu tenho 2, 3, 4, 5. Eu vou me complicando a cada momento mais. E isso não é bom. Então, o reerguimento é a melhor medida para aquele que está caindo. Aí ele vem com mais um pouquinho para a gente pensar. Tenha paciência. Se você não chega a dominar-se, debalde buscará o entendimento de quem não o compreende ainda. E quando a gente fala em paciência, eu vou pegar o trecho do Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 9, item 7. Eu já peguei em outros programas, gente, mas quando a gente precisa de paciência sempre, é bom ler, né? É um texto de um espírito amigo, dado em Havre, 1862. Nosso Divaldo diz que esse texto é de Joana de Ângeles. Olha que interessante. A dor é uma bênção que Deus envia a seus eleitos. Portanto, não vos aflijais quando sofrerdes. Ao contrário, bendizei a Deus Todo-Poderoso que vos marcou pela dor aqui neste mundo para a glória do céu. Sede pacientes. A paciência também é uma caridade. E deveis praticar a lei da caridade ensinada pelo Cristo, enviado por Deus. A caridade, que consiste na esmola dada aos pobres, é a mais fácil de todas. Existe, porém, uma muito mais penosa e bem mais meritória. É a de perdoar aqueles que Deus colocou no nosso caminho para serem os instrumentos de nosso sofrimento e submeterem à prova a nossa paciência. A vida é difícil, eu sei. Ela se compõe de mil insignificâncias que são como picadas de alfinetes que acabam nos ferindo. É preciso, no entanto, olhar os deveres que nos são impostos e, por outro lado, as compensações e consolações que recebemos. Então constataremos que as bênçãos são muito mais numerosas do que as dores. O fardo que carregamos parece menos pesado quando olhamos para o alto do que quando curvamos a cabeça para a terra. Coragem, amigos. O Cristo é vosso modelo. Ele sofreu mais do que qualquer um de vós e nada fez que pudesse ser reprovado. Enquanto que tendes de espiar o vosso passado e vos fortificar para o futuro. Portanto, sede pacientes, sede cristãos. Esta palavra resume tudo. Então, aqui no Evangelho, a gente está vendo a paciência como essa grande virtude bem necessária para nós. Porque se a gente trabalhar a paciência, a gente vai ter a calma,
A gente não vai deliberar apressadamente. A gente vai evitar lágrimas inoportunas. Podemos chorar, sim. Mas uma coisa, gente, é a lágrima que lava a alma, né? Que vai caindo, que vai lavando. Outra coisa é a lágrima de desespero. A lágrima de desespero, a lágrima de revolta, a lágrima de ódio, essa lágrima, ao invés de lavar o íntimo, ela vai queimar o íntimo. E vai complicar, porque eu vou desequilibrar o meu próprio sistema perispiritual, né? Vamos dizer assim, meu próprio organismo perispiritual, e vai refletir no meu organismo físico sob forma de doenças lamentáveis e evitáveis. E se eu errei desastradamente, eu vou ter que ter a paciência para consertar aquele erro e não para ficar só na lamentação. Porque essa nossa impaciência vai levando a um erro atrás do outro. Já vimos que é assim? Aí eu fiz uma coisa errada, aí eu me irrito com aquele erro. Aí daqui a pouco já viu que eu começo a fazer outras coisas erradas. Vamos ver na coisa comum. Por exemplo, entornei um líquido numa toalha. Aí eu fico, ah, que coisa ruim, e começo a pensar assim. Daqui a pouco eu puxo a toalha de qualquer jeito, aí pode cair mais líquido no chão, eu posso quebrar o copo. Aí é uma série de atropelos, eu falo em coisas materiais. Vamos pensar nas coisas morais. Porque assim, gente, desequilibrar é fácil. Mas reequilibrar vai exigir um grande trabalho espiritual, um trabalho moral. Então, quando no texto do Evangelho começa a ver a dor é uma bênção, e eu vou olhar como dor o quê? As contrariedades. Eu sou um espírito imperfeito que estou aprendendo. Estou reencarnado num planeta de provas e expiações. Então, dores, dificuldades de compreensão, de entendimento, isso faz parte do meu currículo de aprendizagem. Então, ao invés de eu reclamar, eu vou começar a aprender e vou ver o que a lei de Deus quer me ensinar com isso. O que eu posso aprender com isso? O que é que pode ser melhorado? O que eu tenho que retificar? Então, isto é trabalhar a paciência, é entender a dor, é entender a dificuldade. Por quê? Aí ele diz, se você não chega a dominar-se, debalde buscará o entendimento de quem não o compreende ainda. Então é isso, né? Muitas vezes eu falo assim, ah, mas eu estou me agitando, porque afinal de contas ninguém me entende. Ninguém me entende, por isso eu sou assim mesmo, eu trato todo mundo assim, porque ninguém tem a compreensão comigo. Mas o movimento é de quem quer o melhor. E quem quer o melhor tem que fazer o melhor, porque as coisas se completam, as coisas se atraem, as coisas se harmonizam. Eu não posso querer o melhor agindo da forma pior. Se eu quero o melhor, eu tenho que procurar a melhor ação. E aí ele continua a nos falar. Se a questão é excessivamente complexa, espere mais um dia ou mais uma semana a fim de solucioná-la. O tempo não passa em vão. Os antigos falavam assim, é Deus e o tempo que soluciona tudo. E o tempo é o melhor remédio para todos os males, porque se a lei de Deus é do progresso, o porvir é o melhor. E continua André Luiz falando, a pretexto de defender alguém, não penetre o círculo barulhento. Há pessoas que fazem muito ruído por simples questão de gosto, né? São os chamados escândalos, que Jesus falou, né? É necessário que o escândalo venha. Mas ai de quem é o intermediário do escândalo? Então, que não sejamos nós os propagadores do escândalo, né? Muitas vezes é melhor a gente calar, ficar no nosso cantinho, do que a gente promover esses escândalos. Porque não vai auxiliar nem resolver nada. E continua André Luiz. Seja comedido nas resoluções e atitudes.
Nos instantes graves, nossa realidade espiritual é mais visível. E a realidade espiritual não é mais visível só para o encarnado, não é para o desencarnado. Vamos nos lembrar de Paulo, quando ele fala, Paulo de Tarso? Nós vivemos rodeados por uma nuvem de testemunhas. E não são as nossas testemunhas, não são julgadores, não. São julgadores também. Mas são muitos que querem aprender com a gente para saber se o bem vale a pena. Então, na resolução, na atitude, vamos ter cuidado, calma. Se eu não tenho uma resposta agora, pede um tempinho além. Vamos nos instruir, nos instrumentalizar para darmos boas respostas às questões da vida. E aí André Luiz continua dizendo para a gente. Em qualquer apreciação alusiva a segundas e terceira pessoas, tenha cuidado. Em muitas ocasiões, outras pessoas serão chamadas a fim de se referirem a você. E eu me lembro do Zé Jorge, que ele conta que certa feita, um companheiro foi chamado para fazer lá uma avaliação e falar de alguém que tinha se envolvido num fato lá da vida. E aí alguém falou assim, mas fulano estava lá e fulano pode falar alguma coisa. E aí o outro falou assim, não adianta chamar fulano, porque fulano é espírita e espírita não fala mal de ninguém. Olha que interessante. Olha quando ele está falando aqui, que né, nos instantes graves a realidade espiritual é mais visível. E aí eu posso analisar como é que eu estou me portando nos instantes graves que a vida apresenta. Eu estou me portando com distinção? Por quê? Se eu não sou distinto, se eu sou maledicente, se eu falo qualquer coisa, eu tenho que pensar que a lei é de causa e efeito. Então, em outras ocasiões, outras pessoas vão ser chamadas para falar de mim. E o que será que elas terão que falar de mim? Não é por vingança, não. É pelo que elas viram. A deusa, ela só vive derrubando os outros, ela só vive criticando em tudo, ela só vê o mal. Olha só. Esse vai ser o meu perfil pela minha atitude, pelas minhas apreciações. Então, cuidado com a apreciação que possamos ter acerca de alguém. E aí ele encerra esse capítulo 10 falando assim, em hora alguma, proclame seus méritos individuais, porque qualquer realidade excelente é muito problemática no quadro de nossas aquisições. Lembre-se de que a virtude não é uma voz que fala, e sim um poder que irradia. E quando a gente fala, né, das virtudes nossas, muitas vezes é uma vaidade, e às vezes é uma virtudinha, uma sementezinha, é algo incompleto. E é muito lindo, meus amigos, quando a gente vê no nosso dia a dia quantas pessoas virtuosas, quantas pessoas excelentes, quietinhas no cantinho. Às vezes a mídia que vai lá, no outro dia a gente tem um programa que fala Caçadores de Bons Exemplos, né? E aí eles vão lá e encontram naquele cantinho aquela criatura que há anos e anos se desdobra num trabalho. Anos e anos padece uma dor quietinha. Anos e anos. Então, na verdade, Vicente de Paulo fala no Evangelho, né, que os bons espíritos têm pudor de suas obras. Então, o bom espírito, né, o virtuoso mesmo, ele fica lá. Ele é humilde. Porque a virtude vaidosa já não é virtude mais, né? Então, gente, são conselhos, né? São situações que André Luiz vai dando pra gente nos momentos graves. E aí eu encerro com aquela quadrinha de Jovino Guedes, que ele diz assim: das coisas que eu vi na vida, posso dizer com verdade, só se conhece marujo na hora da tempestade. É na hora grave que a gente vai poder fazer uma avaliação. O quanto de evangelho nós temos no nosso próprio coração. Muita paz.
A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz.